Bom, olá pessoal, bem-vindo. Sou o Dan Robson de Maná. Já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal. E hoje que vamos fechar nossas escolas, né? Vamos fechar todas as nossas escolas aqui. Escola de Foco. Bom, antes de mais nada, se você quiser participar dos nossos sorteios, nossas lives diárias, eu deixo aqui pra você o link da Trovo, tá? Todos os dias eu sou na Trovo a partir da 1 da, da tarde. Também tem outros jogos, tá? Antes da 1 da tarde estamos jogando outros joguinhos também diferentes. E seja bem-vindo. Nossa, rapaz, tá um frio em São Paulo. É, rapaz, tá um frio, dá vontade de ficar assim, ó está com o casaco aqui rapaz, está frio Eita frio da desgrata Está fazendo aqui agora 8 graus 8 graus, a voz está fanha de frio, mas vamos lá Seguinte, você pode apertar essa aqui navegação, mas vamos, vamos mostrar o nosso operador né? Para finalizar aqui Então com o nosso Wisp Vamos mostrar a nossa linha aqui do que falta aqui, né? Olha lá Nosso Operator Isso aqui ah, gente, uma dica também, ó, operador. Depois que você fizer a nova guerra, você pode mudar, tá, gente? Você pode fazer assim, ó. Veja é um bichinho jovem, né? Nosso, nosso Operation, tá? Aí você pode usar ele assim, ó, tá? Aí é tranquilinho. Vamos lá, nosso operador. Bom, lembrando, tô numa C10, eu tenho 300 mil de foco. Uma maneira que eu acho legal de farmar foco, sem ser Eidolon. Você pode santuar Elite, para uma lente na no sua no seu Sarin ou no Equinox, tá? Ou na Mirage, E. O volt também dá. E você vai fazendo aí, pegando foco. Então, como eu tenho. tem um o limite aqui na minha maestra 10, né? então são 300 mil de foco por dia. Mas se você fizer as, as, as caçada de Eidolon lá em insetos, você não, não tem limite. Beleza? Então vamos dar uma olhadinha aqui do que falta. Falta só a nossa, nossa escola Um Nairu, agora se não me engano. Isso, um Nairu. Vamos lá. O que acontece, gente? aqui Tá tudo desinculado. Por quê? Todas as escolas aqui, ó, anteriores, eu já coloquei no máximo e desinculei, certo? gasti cada uma 10 milhões, a média aqui. São 10 milhões, se não me engano, tá? Então quer dizer, são mais ou menos 50 milhões de foco para você liberar todas as passivas, todas as magias aqui das escolas. Então, estamos aqui na nossa U Nairu. Então, vamos lá. Vamos... Ah, o onde você usar o U Nairu? Quando você vai fazer trio, com casada de Eido lá em setos, você geralmente tem um, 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 do, um, dos, um dos personagens, né? A gente chama isso aí de suporte, né? Ele pode estar tá usando o Yinaru e colocando. A gente fala bater palminha, né? E colocar uma Whisp pra dar dano, mas calma que eu vou chegar lá. Ó, pode, pode ser. Warframe Operador. Deixa eu colocar no máximo aqui. O que, que tem aqui, ó? Opa, eu, tenho, eu tinha 15 milhões, né? Vamos lá, 15 milhões. Uh, ad, uh, adquira imunidade aos efeitos de lentidão. Atordoamento e derrubada durante 40 segundos. Após a transferência entre o modo operador e o Warframe. Consciente sai, tá? Entre o Warframe e o Operador. Uh, Stone skin Aumenta a armadura do operador e o Warframe Aí, legal Por quê? Aqui, ó Aumenta a armadura do operador e do Warframe em 200 Em 200 Ó, isso que é ótimo, hein? Isso aqui é ótimo Porque, ó, aumenta tanto do Warframe quanto do operador Beleza? Essa é uma linha bacana pra você colocar Depois, essa aqui é interessante Deixa eu colocar aqui pra ver ó lá. A segunda habilidade lança uma bomba de energia que explode em um raio de 8 metros Removendo 100% da armadura inimiga Pressione 2, né? Que é outra magia. Novamente para detoná-la. Beleza? E aqui. Ah, ó. O Nairu Wisp. Deixa eu colocar o máximo aqui. Olha lá, 100% de chance de invocar o um Nairu Wisp. O que você consegue? Se você for no Eidolon aí o que você vai fazer? Você vai pegar e, usar, e apertar o E, né? Com o operador. Você vai jogar um, uma Wisp no chão, tá vendo? Ó, 100% de chance de invocar uma Wisp. o um Nairu. Para cada inimigo atingido. Vai colocar uma só. Pelo caust Caustic Strike. Que procurará o aliado mais próximo ao alcance da afinidade Aumentando o dano do operador em 100%, entendeu? Então como é fundamental? Alguém usa essa escola aqui O cara pega lá, coloca lá a Wispzinha Quem, quem for o DPS, pega essa Nairu aqui, rapaz Ele desce a bota no Adelon, beleza? Esse aqui é fundamental, tá? Esse aqui, ó Essa, essa linha aqui é fundamental para quem tá começando, ó Faz essa linha aqui, ó, que eu deixei, tá? Beleza? Mais tranquilinho E aqui é a linha para desbloquear, né? Então vamos lá Deixa eu desvincular isso aqui também. O que aconteceu aqui? Olha lá, é, Last Casp Passiva, operador só. Dentro de 15 segundos, reviva seu Warframe ao transferir para o modo operador ao eliminar inimigos antes que o medidor de ressurreição ressur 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 seja drenado. Cada eliminação preenche o medidor. É. Tá. Tá bom, não vejo muita vantagem nisso, mas tudo bem. E por último aqui. O re, Regeance. Pera. bem Venreance. Re, passiva. Só operador. Durante o Last Guest. Last Guest. O dano do operador é aumentado em 100% com um adicional de 25% por segundo. Legal isso aqui, hein? Hum, Interessante, hein? Quer dizer, dá pra, dá pra ele. Legal. Pra ti, ó. Dá para ele te, colocar o Wisp. Certo? E também aqui, ó. Ajudar a tirar o escudo. Durante a batalha contra os os, os. os Eidolons, entendeu? Legal isso aqui, viu? foi interessante. Muito bom, né? Ah, e sem falar que isso aqui. Ah, e é eles ó. Olha que bacana, ó. Isso aqui vai aumentar muito o dano do seu operador em outras escolas também, beleza? Então ajuda demais pra todo mundo. É, isso aqui é bom. Isso é muito bom, meu amigo. Ah, e temos aqui. Deixa eu desbloquear isso aqui também. E esse aqui também. Vamos ver essa linha que temos aqui, essa linha. Só o wireframe. Torna seu invulnerável durante 4 segundos após o operador ser derrubado. Pessoa o um X após o operador ser abatido para trazer o seu à localização do operador. Legal. Isso é bem útil. E aqui, static purge. Purge. Purge, né? 100% de chance de remover a estática de transferência ao eliminar um inimigo. Enquanto reforça return estiver ativo. Tá. Por que não? Ah. Aqui, achei legal. aqui achei legal. Vamos ver se daqui. vou a, a nossa última linha. Você vê, né? Não foi 10... Foi... É, foi 10 milhões mesmo. Um pouco menos de 10 milhões, não foi? Foi um pouco, né? Sei lá. Uh, Magnetic Friar... Operador. Use sua primeira habilidade para criar um campo radial de 8 metros que durante 30 segundos... Que dura 30 segundos. E desative os escudos de qualquer inimigo que entrar nele. É... A mesa aqui, vamos testar depois E aqui, Magnetic Boost Utilize o Void Sling Para sair da habilidade Magnetic Flare. E assim, redefinir sua duração E aumentar o raio de 100, em 100% Tá, interessante isso aqui Bom gente, essa aqui Com isso aqui, né deixa eu só voltar aqui ó. Deixa eu ver o que eu gastei aqui Mais ou menos, vai dar uns 10 milhões Também, viu? E mais os um fragmentos Com isso, tá? O que sobrou aqui, ó? Sobrou um dos vazarin 6 milhões da Zenurik, quatro na Ramon, dois na Madurai e o Nairo O que eu vou fazer aqui, ó? Como não tem mais assim o gastar, né? O legal é que tá assim, ó, tá tudo desvinculado, certo? Com a nossa diquinha aqui agora, eu vou vir aqui, ó, no ó e eu vou fazer o seguinte, tá vendo, ó? representar aqui embaixo. Eu vou comprar, eu achei legal esse poster, ó. Vou comprar esse poster, ó. comprar o primeiro poster dela, Avanarinho, Avanarinho, vamos comprar o poster da Zenurik. Achei legal, cara. Esse aqui. Zenuriki E vou mostrar onde você vai colocar Zenuriki Vamos agora da nossa Naramon Ó, representar Só faz isso aqui e sobra pontos, gente Porque assim, depois que a gente fez Maximizou Não tem onde gastar mais isso, né? Então vale a pena pegar comprar aqui, ó Ok E vamos por último A nossa Unairu Representar e aqui, Não tem onde gastar ponto, né? Então, agora pelo menos tem alguma utilidade desses montes de ponto. Pra ver que sobrou aqui: ó 5 milhões, 10 milhões, 3, 1 um, e, e tal. Para quem sabe isso aqui? Eu Tu vai vir aqui, ó. Vamos lá, vamos fazer uma decoraçãozinha aqui. Aperta, aperta Esc aqui, ó. Você dá pra deixar em pé isso aqui? Aperta Esc aqui, ó. Tu vai vir aqui em Equipamentos Orbital Decoração. Ok? Tu então vem aqui agora, Deixa eu pôr no chão, depois de arrumar isso aqui. Vem aqui e aperta 1, um, ó. E escolho algum elemento que eu... Vou pegar esse aqui que eu peguei aqui, ó. Vamos lá. Aqui, okay, ó, tá vendo? Tem 1, 2, 3, 4, 5, aqui, ó. Posso pegar isso aqui, põe confirmar. Posso apertar o R Pra aumentar a escala, ó. R. Tá? E aperto o lado direito do mouse e rotaciono, tá vendo? Tá pequeno isso aqui, né? Vamos ver. Uh, R, escala, por isso é maior. Só esse tamanho, só? Ah, então um pouquinho assim, ó. Põe um aqui, vou apertar um de novo. Vou usar um de cada um aqui, só pra deixar no chão. Depois eu, eu arrumo. Pá. Confirmar. R pra aumentar o máximo. Vamos deixar aqui, ó. Não cabe. É, é meio zoadinho pra colocar, mas só pra gente ter uma base aqui, ó. Um pouquinho, ó. Vou colocar todas as escolas. Aí só pra deixar aqui. Confirmar, vou apertar o R aqui. Vou fazer assim aqui, ó. Vou vir pra trás. Um. Ah, só pra vocês, só, só acabar aqui, ó. São dois só, né? Confirmar de novo. R pra dar escala. E... Opa, assim, ó. Vou fazer um de novo. Só, tem bastante coisinha pra colocar aqui, né? Mas só pra ter uma ideia. Ó, confirmar E aí? Pra ver como ficou, aperta. apertar. Pronto. pronto, apertei aqui, apertar aqui e deixa aqui, tá vendo? Você vai usar isso para decoração, entendeu? Nossa, ficou horrível, né? Como eu fiz mais, você vai ser uma pessoa mais decorativa aqui, ó. Eu fiquei tudo. Então é isso aí para essas coisinhas, esses pontos, entendeu? E aí vai, qual gente? Espero ter gostado do vídeo. Deixa o like espero vocês aqui na Trovo, tá? Então é uma maneira de estar tá gastando os nossos pontos aí de foco, tá? Então a gente tem aí uma boa opção aqui, né? E estamos aqui no nosso perete, Não esquece, gente, também, ó, né? Que ó, como eu, tenho, eu tô mais a 10, eu tenho 300 mil de foco. Dá para gastar mais, esses pontinho para comprar uma decoraçãozinha, né? Fica até que interessante aí. Falou, gente, então. E também tem essa opção, né? Depois que fizer uma nova guerra, você pode mudar o, o, o peregrino de adulto pra um jovem, né? Nossa, um jovem camaleão, <laughs> gente. Deixa eu que lá... Ah, lembrando, gente, estou na Trovo. Então espero você aqui na todos os dias, a partir de uma hora, estamos aqui, tá? Então vou gastar mais ou menos aí, gente, uns 50 milhões de ponto de foco. É ponto, hein? Falou? Então, deixa e, e daqui a pouquinho. Tchau!